Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo eu compartilharei com vocês algumas ideias de criação de frases dentro da linguagem do jazz, do bebop. Porém, a ideia vai se aplicar dentro do pop, do neo-soul e até mesmo do smooth jazz. Eu peguei uma progressão harmônica bem típica desses estilos e a ideia vai ser demonstrar como criar frases com sotaque jazzístico. Essa progressão harmônica está no tom de Dó menor. O primeiro acorde é Lá bemol com sétima maior, o sexto grau de Dó menor. Um compasso, em seguida Sol 7, um compasso, resolvendo em Dó menor ou Dó menor 7. Dois compassos, volta para o Lá bemol, Sol 7, Dó menor ou Dó menor 7 e Fá 7. No decorrer do vídeo eu vou falar um pouco mais a respeito de escolha de escalas dentro dessa progressão harmônica, porém o nosso foco agora é o acorde dominante que resolve uma quarta acima, nesse caso Sol 7. E por que isso? Porque dentro do tonalismo o acorde mais importante é o acorde dominante, por isso que dentro da linguagem do bebop se estuda muito material sobre o acorde dominante, ok? Você pode pensar, ok, Sol 7 é um acorde dominante que resolve em Dó menor. E o Fá 7 também é um acorde dominante. Porém, nesse contexto, o Fá 7 não exerce uma função de acorde dominante. Ele é um acorde dominante, porém sem função de dominante, já que ele não vai resolver uma quarta acima. Depois do Fá 7 eu tenho Lá bemol com sétima maior, ok? Então, focando no nosso acorde principal, Sol 7. Então, se eu pegar as notas do acorde de Sol 7, eu tenho as notas Sol, Si, Ré, Fá. Segunda oitava, Sol, Si, Ré, Fá, Sol novamente. Logo, se eu começar tocando um semitom acima de cada nota do arpejo de Sol 7, eu tenho a escala bebop frígio dominante. Notem que eu estou aproximando a fundamental do Sol. A sétima, quinta, terça, fundamental, sétima, quinta, terça, fundamental. E notem que eu estou sempre começando no contratempo. Por quê? Porque as notas do acorde de Sol 7 vão ficar no tempo forte. Logo eu tenho 1, 2, 3, 4. Sempre que você estudar material sobre acorde dominante, é interessante você sempre estudar com a resolução. Dessa forma fica fácil ouvir o sentido da ideia. Logo, por exemplo, se eu quero aproximar a fundamental no início da minha frase. Fundamental, sétima, quinta, terça, fundamental, sétima, quinta, terça, resolução. Notem que a resolução aqui eu fiz da seguinte forma. Logo, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Novamente. E eu posso fazer a mesma ideia começando aproximando a sétima. Aproxima a sétima. Quinta, terça, fundamental. Sétima, quinta, terça, fundamental. Resolve na fundamental do Dó, novamente. Bem lento. A mesma ideia começando, por exemplo, na quinta. Notem que aproximei a quinta.
A terça, fundamental. Sétima, quinta, terça, fundamental, sétima, resolvendo a terça menor do Dó. Ou seja, dessa forma você vai ganhando fluência com a ideia, sempre praticando de todos os intervalos, no caso de Sol 7. Por exemplo, agora aproximando a terça. Fundamental, sétima, quinta, terça, fundamental, sétima, quinta, terça, resolve, ou seja... Resolução. Olha que interessante. Ok? A partir de que você compreende a ideia, para mim é interessante, eu particularmente não gosto muito de pensar em escala bebop em termos de digitação de escala. Porque para mim é muito difícil conseguir organizar as escalas bebop em termos de shape, né? Então eu prefiro visualizar o acorde, por exemplo, Sol 7 aqui. Mesmas notas daqui. Sol, Si, Ré, Fá. Sol, Si, Ré, Fá, Sol. Então, da mesma forma, eu vou aproximar a quinta. A terça. Fundamental. Sétima. Quinta. Terça. Resolve na terça menor do Dó. Olha que interessante. Notem que eu estou visualizando exatamente as notas do acorde. A quinta, terça, fundamental, sétima, quinta, terça, fundamental, sétima, resolve. Novamente. Eu posso também começar aproximando a sétima. Aproximo a sétima. Quinta, terça, fundamental, sétima, quinta, terça, fundamental, resolve na terça do Dó menor. Olha que interessante. Novamente. Eu posso aproximar, por exemplo, também a terça. Terça, fundamental, sétima, quinta, terça, fundamental, sétima, quinta, terça, resolução, ou seja, novamente, certo, aproximando a terça, posso, por exemplo, aproximar a fundamental, fundamental, sétima, quinta, terça, fundamental, sétima, quinta, terça. Certo? Soa super legal, né? Ok? Então, essa é uma ideia bem interessante. Notem que quando eu vou tocar, eu não vou tocar esse movimento inteiro. Só que é interessante eu praticar esse movimento para pegar a ideia. Quando eu vou tocar, às vezes eu tocar um pequeno fragmento, por exemplo. Só um pequeno fragmento. Ou vou mexer com o tempo. Só um pequeno fragmento, por exemplo. Saca? Às vezes uma pequena ideia trabalha com ritmo. Ideia legal. Várias ideias eu posso trabalhar ritmicamente dentro disso aqui, por exemplo. Um monte de possibilidades. Outra ideia interessante é, se eu olhar para Sol 7, a escala mãe desse acorde aqui nesse momento é a escala de Dó menor harmônico. Certo? Ele é o quinto grau de Dó menor harmônico. Logo, eu tenho três arpejos importantes aqui. Um arpejo que parte da terça do Sol 7. Logo, se eu pegar a terça do Sol 7, eu tenho a nota Si. Si no campo harmônico de Dó menor harmônico é Si diminuto. Logo, se eu pegar o arpejo de Si diminuto, eu tenho as notas Si, Ré, Fá,
Lá bemol. Se eu pegar uma oitava acima, Si, Ré, Fá, Lá bemol. Notem que essa nota não pertence ao acorde de Sol 7. E ela está no contratempo, porque eu tenho tempo. Ou seja, tempo, tempo, tempo. Logo eu vou linkar o arpejo com a ideia de aproximar as notas do acorde, novamente, arpejo de si diminuto. Olha que interessante. Novamente, arpejo, linka com o acorde. Resolução, ok? Agora, se eu pegar o arpejo que parte da quinta de Sol 7, eu tenho a nota Ré. Ré no campo harmônico de Dó menor harmônico, Ré menor com sétima e quinta bemol, que possui as notas Ré, Fá, Lá bemol e Dó. Se eu pegar ele aqui uma oitava acima, novamente, notem que a última nota do arpejo não pertence ao acorde. Estou na nota Dó, que é a décima primeira do Sol. Logo, já cai novamente dentro do acorde, ou seja, arpejo, Ré menor com sétima e quinta bemol. Notem que aqui eu não cromatizo no final, pela questão do tempo, para ter a resolução. Novamente. Olha que interessante que soa. E eu tenho mais um arpejo importante, que é partindo do sétimo grau do Sol 7. Se eu pegar a nota Fá, Fá no campo harmônico de Dó menor harmônico, é o quarto grau, Fá menor com sétima, que possui as notas Fá, Lá bemol, Dó e Mi bemol. Logo, notem que a última nota novamente, ela não pertence ao acorde de Sol 7 e ela está no contratempo. Já cai dentro do acorde novamente. Interessante explorar, por exemplo, o Fá menor 7 aqui. Olha que frase interessante. Bem característica do bebop. Certo? Então eu tenho várias possibilidades. Novamente, às vezes eu não vou utilizar toda a ideia, só um fragmento, só o arpejo. Certo? Então, muito importante isso, às vezes não tocar tudo, né? Agora, dentro de uma progressão harmônica como essa, primeiro acorde Lá bemol com sétima maior. A minha primeira escolha aqui é a escala de Dó menor natural. Nossas ideias sobre Sol 7, Dó menor, escala de Dó menor. Dó menor. Nossas ideias. Dó menor. Sobre Fá 7, é interessante aqui a escala de Dó menor dórico. Ou Dó menor melódica. Certo? Ou seja, Dó menor. Aqui, Sol bebop frígio dominante, Dó menor. Dó menor, Sol bebop frígio dominante, Dó menor melódica, certo? Eu vou tocar com o backing track para vocês sentirem essas ideias. Fragmento. Fragmento. Thank you.
com sétima quinta bemol. Fragmento. Arpejo. Arpejo de Fá menor. Novamente, arpejo de Fá menor 7.
pessoal, muito obrigado, espero que tenham curtido essas ideias. Abraço e até o próximo vídeo.